Hoje teremos mais uma história de um ex-jogador do Atlético contada aqui no canal Lendas do Galo. O Baldo Miranda, mais conhecido como Baldo, foi jogador do Atlético nas décadas de 1950 e 1960. Com a camisa do Galo, o ex-jogador fez 274 jogos e marcou 135 gols. Além disso, venceu 6 títulos mineiros e é um dos principais jogadores na história do clube. Assista até o final, pois a história de Ubaldo é incrível e você irá se emocionar. Aproveite e já vá se inscrevendo no canal para acompanhar a história de todos os craques que já vestiram a camisa do Galo. Quando Ubaldo começou a jogar na equipe titular do Atlético, no início dos anos 1950, o time ressentia-se da ausência de um grande atacante. Depois que o Atlético perdeu Guará no célebre acidente com Caieira, iniciou-se uma série de experiências à procura de um substituto à altura do grande ídolo. Natural da cidade de Divinópolis, nasceu em 19 de julho de 1931. Quando criança, não queria estudar. Então foi ajudar o pai, açougueiro da cidade, e sua mãe, que trabalhavam duro para sustentar os 8 filhos. Ubaldo acordava de madrugada para ir ao matadouro. Percorria as ruas para vender linguiça. Mas o seu sonho era ser jogador de futebol. Jogava no Internacional, clube amador da cidade, e por uma seleção do interior. Depois de um amistoso contra o Cruzeiro, recebeu uma sondagem pelo time da capital. O presidente do Internacional, Dr. Coimbra, o encaminhou para Belo Horizonte, mas para o Atlético, já que ele era torcedor e representante do Galo na região. Ubaldo estava pronto para ir para o Alvinegro, porém fez um pedido a Dr. Coimbra, que não contasse nada para seus pais. "Quando eu vim para o Atlético, eu vim fugido, sem ninguém saber", recorda o ex-atacante. Dr. Coimbra escreveu uma carta aos cuidados de Paulo Cury, atacante que Ubaldo conhecia da seleção do interior, e naquele momento já era jogador do Galo. Na década de 1990, Paulo Cury viria a se tornar presidente do clube. Prestes a completar 18 anos, Ubaldo embarcou no ônibus em direção ao estádio Antônio Carlos, onde hoje é o Shopping Diamond Mall. Paulo Cury o apresentou ao diretor do Galo. Não havia espaço para jogador no alojamento, então Cury disse que poderiam colocá-lo em seu quarto. A família de Ubaldo só viria descobrir o paradeiro do menino alguns dias depois, quando um amigo dos pais ouviu no rádio informações de um jovem centroavante de Divinópolis que havia chegado ao Atlético. Em 1950, já era titular do Atlético. Mal tinha atuado pelo clube e já despontava nos noticiários, inclusive do Rio de Janeiro. Rapidamente se tornou referência da equipe. O Galo, que viu a técnica de goleadores como Mário de Castro e Guará e estava em busca de novo goleador, conhecia agora um novo estilo, raça e velocidade, características veneradas até hoje pela massa do Galo. Apesar de baixinho, Ubaldo era impetuoso, não tinha medo de nada, suas jogadas eram muito diferentes para a época. Falavam que ele fazia uns gols espíritas, ninguém entendia e de repente a bola estava dentro do gol. "Fiz gol de todas as maneiras. Eu ia em todas as bolas, chutava de qualquer lugar. Fiz gol quase da linha de fundo, chamavam de espíritas", destaca Ubaldo. Ubaldo é o segundo jogador que mais fez gols no clássico contra o Cruzeiro, com 16 bolas na rede, ao lado de Reinaldo. Está gostando do vídeo? Aposto que até o final com certeza ficará ainda mais fã desse craque. Um momento triste da carreira de Ubaldo foi logo no início, quando ficou fora da delegação que conquistou o título de campeões do gelo na Europa. Na época, ele servia ao exército, que não o liberou para a viagem. Porém, os anos seguintes se tornaram inesquecíveis, como a épica decisão do Campeonato Mineiro de 1954, onde o Galo conquistou pela primeira vez o tricampeonato regional seguido. Na decisão, disputada em 4 partidas, Ubaldo deixaria o estádio Independência nos braços da torcida. Pela primeira vez, um jogador era carregado do estádio até a concentração, no bairro de Lourdes. Outro momento que poderia ter sido uma tragédia foi em um clássico no ano de 1958. Um torcedor do Cruzeiro jogou uma bomba no gramado que explodiu próximo ao Ubaldo, momentos antes do jogo. Ele sofreu ferimentos no rosto e foi carregado para atendimento. Mesmo assim, ele voltou a campo e fez o gol.
O ídolo deixou os gramados nos anos 60. As dificuldades começaram. Trabalhou na administração de estádios de Minas Gerais como encarregado de obras e responsável pelos gandulas. Se aposentou pelo INSS. Tomou decisões erradas e foi se isolando. Passou por momentos muito delicados, inclusive de saúde. Havia dia que não tinha dinheiro para nada, eu estava triste, disse Ubaldo. O jornalista Ayrton Guimarães, ao saber da situação do artilheiro dos gols espíritas, resolveu então escrever um livro para imortalizar a história do craque. Ele ganhou muito dinheiro para os padrões daquela época. Enfiavam dinheiro no calção dele. A torcida era apaixonada com ele. Empresas e lojas da época davam presentes, roupas, rádios. Mas ele torrou tudo. Uma vez soube que morava perto do Mercado Central em condições muito difíceis. Ganhava apenas o INSS. Resolvi escrever o livro. Passei tudo para ele vender. A primeira edição foi em 2000, toda doada para ele. Ele levava uma capanga cheia de livros e vendia na Praça 7. Em um instante esgotou a edição, diz Ayrton. Eu mesmo vendia, mas eu acabava dando os livros para todo mundo, conta Ubaldo, que hoje mora no bairro Alipe de Melo, em Belo Horizonte. Tem 4 filhos e sua esposa já é falecida. O Atlético então passou a ajudar o ex-atacante. Começou com Onélio Brandt e o apoio para lançar o livro. Alexandre Calil e Sérgio Coelho também não se esqueceram dele. A torcida, que sempre o carregou nos ombros, também se mobilizou. Um grupo de atleticanos promoveu uma vaquinha virtual para arrecadar dinheiro e reeditar o livro, no tempo do Independência. Essa foi mais uma história contada pelo canal Lendas do Galo. Sobre qual ídolo você gostaria que tivesse a história contada aqui? Deixe nos comentários a sua sugestão. Fique por dentro de todas as notícias do Galo. Inscreva-se no canal para ser avisado das novas notícias e curta o vídeo para que o YouTube indique para mais pessoas.